Jurai, jurai, que o
chorou quando seu filho foi preso. E a virgem também chorou quando seu filho foi preso. E estes rapazes de agora só pensam é na folia. Estes rapazes de agora só pensam é na folia. E vão deitar-se a qualquer hora e acordam ao meio-dia. Vão deitar-se a qualquer hora e acordam ao meio-dia. Já vi chover e ventar, lubrigar, fazer escuro. Já vi chover e ventar, lubrigar, fazer escuro. Já vi tirar um amor de onde estava bem seguro. Já vi tirar um amor de onde estava bem seguro. Portugal não torna a ter dois homens com tanta fama. Portugal lá torna a ter dois homens com tanta fama. Só se tornar a merecer Campos e Vasco da Gama. Só se tornar a merecer Campos e Vasco da Gama. E quando as pedras boiarem e a cortiça for ao fundo, e quando as pedras boiarem e a cortiça for ao fundo, é que se hão de acabar as más línguas deste mundo. É que se hão de acabar as más línguas deste mundo. Tirana matou.
sangue. Ai, o meu sangue. Ai, vistes correr o meu sangue. Tirana, não me acudi. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.